Ali é o acesso. Cinema, né? Cinema, mano. Camera no ar. Ok, vai ser. It's a prank. Relax, okay? You won't die. Hello. Edifa. Oh, come. It's okay. It's okay. You can go. Come. Hey. É vídeo. Ixi. How are you? Sorry, okay. Relax, okay? You enjoyed it? It's okay, come pass. Come.
Any power. Any power. Vem. Ah, só vou viver. Cinema, né? Cinema, né? Ele é o Twitchy. O bom barco é what are you? We are so. I'm ready. Cinema. É vídeo, vai. Okay. Tem sabe que isso é halama. Isso aí, mami. Cinema, mano. Agro. Yo, boss.
Adai. Usru. Eh video. What are you running?